Saudações, amigos do Cordas e Música. Estou aqui de novo para apresentar para vocês mais uma composição erudita para você tocar ou no teclado ou no piano. Pode ser um teclado de 5 oitavas, né? Pode ser o teclado profissional, o piano digital, né? Que tem 88 teclas. Essa composição ela funciona tanto para o teclado quanto para o piano. Claro que o piano ele vai ter uma sonoridade muito mais rica, né? Mas o teclado ele também funciona. Hoje nós vamos conhecer a música Pour Elise. Pour Elise significa para Elisa, né? Pour Elise está em francês, para Elisa. E se vocês olharem na partitura, que vocês podem imprimir aqui no link aqui embaixo, está escrito Für Elise, que em alemão também significa para Elisa. É uma peça do período romântico, né? Beethoven, na verdade, ele faz a transição entre o clássico para o romântico. Beethoven fez essa música para os seus alunos, ele tem um caráter didático. Bom, aqui a gente vai fazer uma redução, na verdade, uma simplificação da composição. Essa composição ela tem três partes. No caso, ter o A, o B e o C. Como é uma redução, né, a gente vai tocar somente a primeira parte, que é uma parte relativamente simples, para o nível médio. E essa simplificação ela vai ajudar a gente a visualizar alguns padrões de harmonia. Nesse arranjo que eu trouxe para vocês, dá para ver que tem a parte A e a parte B. Depois da parte B, ainda volta para a parte A com uma pequena modificação no final. Vamos ouvir ela com cuidado, lentamente? Bom, vamos ver o conteúdo dessa frase, dessa primeira frase. Nós começamos então com a nota Mi, fazendo uma espécie de bordadura no Ré sustenido, né? Tem uma certa indecisão aqui. Então ele faz aí Si, Ré, Dó, Lá, e aí chega no Lá, né? Eu falei anteriormente que a música está em Lá menor, então ele começa suspensivo para concluir no Lá. Então, e completa a mão esquerda, né? Então, acho que o primeiro exercício é fazer isso, conseguir. Preste atenção que eu faço uma leve alteração na dinâmica. Começa piano, começa bem fraquinho, vai aumentando gradativamente até chegar no Lá. Exagerei, né? Mas faça isso, exagere também na hora que você estiver estudando, porque quando for tocar, você vai tocar melhor. Então, ó. E fica bonito, né? Surge do nada, e aí, bom, chegamos em Lá, né? Bom, vamos continuar aqui fazendo, vendo essa harmonia. Então, Lá, aqui eu tenho Lá, Mi, Lá, e aí, continuando. Aqui eu consegui completar um acorde de Lá menor, né? O Dó, que é a terça, vem com a mão direita. Então, ok. Chegamos no Si. Aí depois de fazer esse arpejo, né? É um acorde que é arpejado, né? Um acorde que é tornado melodia. Você toca uma nota de cada vez. Então, esse acorde de Lá menor. Pode até ver aqui que eu tenho Lá, Mi, Lá, Dó, Mi, Lá, e aí o que sobra é Lá, Dó, Mi, Lá menor. Bom, seguindo, então. Quando chegar no Si, a mão esquerda vai fazer um Mi lá embaixo. E agora, que harmonia nós temos aqui? Mi, Sol sustenido e Si. Que acorde é esse? Mi maior.